grande dono dal Signore. Cercate la santità nella nuova vita dello Spirito Santo. Quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passa, eu quero estar no meu lugar. Quando Jesus passar, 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 eu quero estar no meu Seja bem-vindo ao programa Celebrando Pentecostes, o programa da Renovação Carismática Católica do Brasil. Que alegria entrar na sua casa e por um motivo tão especial. Nós estamos aqui reunidos para rezarmos, para clamar o Espírito Santo. Seu coração está preparado? Porque Deus tem muitas coisas boas para realizar aí na sua vida, na sua casa e na minha também e na nossa que estamos aqui hoje. Seja muito bem-vindo, Josimar. Que bom te receber aqui no nosso programa. Já aproveita e se apresenta aí para o pessoal de casa. Olá, muita alegria poder estar aqui com todos vocês. Meu nome é Josimar Cruz, neste tempo presidente estadual da RCC Mato Grosso, participo da Arquidiocese de Cuiabá e o meu grupo de oração é o grupo de oração Nova Aliança. Que maravilha! E com a gente também, a gente tem a alegria de ter um casal que está aqui com a gente na música. Eu quero que vocês se apresentem, de onde vocês são, o que vocês fazem da vida, conta tudo, não esconda nada, tá? Meu Deus do céu, que alegria, Dani, de estarmos juntos. Na verdade, nós somos Lisângela, Leandro, casados, como a Dani muito bem disse. Estamos nesse tempo com a graça, né, de estar à frente da Diocese de São Miguel Paulista, na coordenação diocesana, e a Liz, com a graça também de estar na Secretaria-Geral. E uma bênção, né, podermos estar juntos. Nosso grupo de oração, Unidos na Fé, onde toda segunda-feira, com a graça de Deus, o fogo cai. Que maravilha. Sejam muito bem-vindos. Obrigada. Viu? Eu acho tão lindo isso, da gente poder servir ao Senhor aonde Ele nos chama e como Ele nos chama, né? Seja na música que vocês estão aí servindo agora, seja na presidência, seja lavando o banheiro, o importante é permanecer, perseverar na obra e na vontade de Deus. O meu nome é Daniela, eu participo do grupo de oração Peregrinos da Esperança, que acontece na Diocese de Sete Lagoas, no estado de Minas Gerais. E nesse tempo eu também sirvo na Comissão de Comunicação e como segunda secretária também do Conselho Nacional. Que alegria, gente, a gente está aqui hoje. Como eu dizia aqui para vocês que o importante é perseverar, é estar em Deus, hoje o nosso tema é não vos afasteis de Jerusalém. Eu quero perguntar aí no seu coração, como que está a sua relação, a sua amizade com Deus? Porque às vezes a gente está muito firme no Senhor, com a oração em dia, mas às vezes, diante de tanta dificuldade, luta que a gente vive no nosso cotidiano, a gente pode se afastar do Senhor, não é verdade, Josimar? Sim, é verdade. Mas o Senhor quer falar para o seu coração nesse dia de hoje, não vos afasteis do Senhor. Não vos afasteis da sua vida de oração. Não vos afasteis da comunidade, da Santa Missa. Não vos afasteis. E se você puder, neste momento, para a gente iniciar esse programa, eu quero convidar você a fechar os seus olhos por um momentinho e fazer essa revisão junto com Deus. Será que eu tenho dado passos na minha caminhada junto do Senhor? Ou será que em algum momento da minha vida, diante de uma espera, às vezes muito demorada, de uma frustração, decepção, eu me afastei de Deus? Será que todos os dias eu tenho tido oração pessoal, eu tenho unido meu coração com o coração de Deus? Ou tenho vivido a vida como se Deus nem existisse? Se você puder, coloca a mão no seu coração e pede ao Senhor que te ajude a perseverar nele. Fala para o Senhor das suas dores, suas dificuldades. Aqui eu quero te convidar a você colocar diante de Deus, meu irmão, minha irmã, a sua verdade. Fala para o Senhor se o seu coração está machucado, ferido, se você se frustrou em algum momento, se decepcionou com pessoas. Ou quem sabe o Senhor me fala aqui no coração de pessoas que se decepcionaram com Deus.
Não que Deus tenha feito algo contra ti, mas talvez você tenha esperado algo de Deus. E ao não perceber isso chegar na sua casa, a sua fé meio que esfriou. Então, nesta noite, você que tem esperado por milagres na sua casa, e o Senhor coloca aqui no meu coração de uma mulher que nos assiste agora e que já há muitos anos tem tentado engravidar e não consegue, e que você, mulher, se sente como que diminuída. Você se sente abatida até no seu relacionamento com o seu marido. E o Senhor me fala aqui de um modo muito particular de uma mulher, porque aqui tem várias mulheres nessa situação, mas de uma mulher que já planejou tirar até mesmo a própria vida. O Senhor quer te dizer nessa noite, não vos afasteis do meu coração, porque eu sou o Senhor da sua vida e eu tenho a tua vida, os teus sonhos guardados comigo no meu coração. Por isso rezemos juntos e coloquemos diante de Deus as nossas dores, medos, decepções, frustrações. Vai dizendo para o Senhor, Senhor Jesus, às vezes eu sou cabeça dura. Às vezes na caminhada eu quero as coisas do meu jeito, na hora que eu quero. E por causa disso, muitas vezes eu me afastei de ti, do teu coração. Me afastei da igreja, me afastei dos amigos da igreja, me afastei do grupo de oração. Mas nesta noite, Senhor Jesus, eu te peço, recupera no meu coração esse amor, essa amizade diante de ti, Senhor. Eu quero dar passos com o Senhor. Por isso vem, Senhor Jesus, vem fortalecer a nossa fé, muitas vezes vacilante. Vem diante dos nossos medos, misérias. O Senhor me fala aqui de um homem que nos assiste agora e que viveu uma vida de erros. Você mesmo fala assim, eu vivi uma vida de erros, mas escolhas. E o Senhor quer te dizer agora, você que parou aqui nesse programa de bobeira, o Senhor quer te dizer, eu quero dar passos contigo. E eu tenho uma vida nova, uma vida de alegria para te dar. Caminha comigo, filho, caminha comigo. Cantemos juntos neste momento, colocando no Senhor o nosso coração. É tão lindo tão simples brisa leve tão suave doce Espírito Santo de Deus tão suave brisa leve doce Espírito Santo de Deus. E aí com seus olhos fechados, vai repetindo esta canção no seu coração. É tão lindo, é tão simples. Voltar a se relacionar com o Senhor é tão simples. Porque Ele está diante de mim e de você, meu irmão, agora, mas para todo sempre. Ele está sempre disponível para mim e para você. Por isso vai dizendo no seu coração, até que o seu coração se convença. É tão simples, é tão lindo, é tão simples, só depende do meu querer, só depende da minha vontade, só depende de que eu dê o primeiro passo, porque o Senhor já está me esperando. E com essa certeza no seu coração, meu irmão, minha irmã, eu convido você a, neste momento, se você puder, a já estender sua mão aqui para o nosso irmão Josimar, que vai continuar realizando uma obra nas nossas vidas neste momento. Nós te consagramos, Josimar, ao coração imaculado de Nossa Mãe Maria. E nós pedimos pela intercessão de Nossa Senhora de Pentecostes que o Espírito Santo de Deus te use para que você seja boca do Senhor nas nossas vidas nessa noite. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Tão lindo, tão simples, brisa leve, tão suave, doce Espírito Santo de Deus, tão suave. Tão suave, brisa leve, doce Espírito Santo de Deus. E o nosso tema desta pregação é justamente esse: não vos afasteis de Jerusalém. A palavra em Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículos de 1 a 5, eu convido você que tem a sua palavra também a pegar a sua palavra aí na sua casa e acompanhar conosco. A palavra vai nos dizer exatamente assim: em minha primeira narração, ó Teófilo, contei toda a sequência das ações e dos ensinamentos de Jesus, desde o princípio até o dia em que, depois de ter dado pelo Espírito Santo suas instruções aos apóstolos que escolhera, foi arrebatado ao céu. E a eles se manifestou vivo depois de sua paixão, com muitas provas, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando das coisas do reino de Deus. E comendo com eles, ordenou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem aí o cumprimento da promessa de seu Pai, que ouvistes, disse ele, da minha boca. Porque João batizou na água, mas vós sereis batizados no Espírito Santo. Jesus é o Senhor da nossa vida. Jesus, diante da sua palavra, ele já vai aqui nos dizer no versículo 3, e a eles se manifestou vivo depois de sua paixão. Depois que Jesus passou por todo o sofrimento, por toda a sua paixão, morreu na cruz, mas Jesus ressuscitou e se manifestou vivo diante dos apóstolos. E o desejo de Jesus é que permanecemos, né, que não nos afastemos de Jerusalém, da nossa Jerusalém celeste, da nossa comunidade, do nosso grupo de oração. Assim como Jesus deu uma ordem aos discípulos, né? Jesus deu uma ordem a eles e comendo com eles, ordenou-lhes que não se afastasse de Jerusalém. Jesus também nos dá uma ordem nesta noite. Jesus nos dá uma ordem para que não nos afastemos da nossa Jerusalém celeste, não nos afastemos do nosso grupo de oração, não nos afastemos da nossa comunidade, porque ele tem uma promessa. E a promessa é o Espírito Santo. Jesus, depois que aparece aos discípulos, diz a palavra que ele permanece durante 40 dias. Mas Jesus, ele, né, tem a sua ascensão aos céus. Mas nós não ficamos sós. Jesus derrama o Espírito Santo sobre nós. E o Espírito Santo é este Deus presente. O Espírito Santo é este amigo que deseja estar conosco. E o desejo do Espírito Santo é justamente gerar Jesus no nosso coração. O desejo do Espírito Santo é que nós estejamos cheios do amor, da presença de Cristo vivo e ressuscitado. Porque nós precisamos caminhar em direção à nossa, ao céu e ao Espírito Santo que nos ajuda a estar junto com Cristo, a ter esta experiência de amor. Quando nós estamos cheios do Espírito Santo, nós temos um encontro pessoal com o próprio Cristo, com o amado. E quando nós vamos nos aproximando de Jesus, quanto mais nós nos aproximamos de Jesus, mais o Espírito Santo nos enche de amor. Ao ponto de que quando nós tocarmos em Jesus, nós temos uma experiência de amor que muda, que transforma a nossa vida. E este amor é o próprio Espírito Santo que gera em nossos corações. Você que nos acompanha,
Diante desta palavra, o Espírito Santo é derramado sobre nós. E como o Senhor nos convida, não vos afasteis de Jerusalém. Jesus vai dizer aqui no versículo 5, porque João batizou na água, mas vós sereis batizados no Espírito Santo. E ser batizado no Espírito Santo é permitir a presença do próprio Espírito Santo vindo sobre o nosso coração, que vem como uma dinamite, que vem, né, implodindo dentro de nós, arrancando tudo aquilo que não pertence a Cristo e nos dando uma vida nova. Jesus quer que nós estejamos na Jerusalém Celeste. Não vos afasteis de Jerusalém. E nós somos convidados a viver este amor. Nós estamos no tempo do Espírito Santo. Assim que Jesus subiu aos céus, ele derramou o Espírito Santo sobre nós, e é este tempo que nós estamos vivendo. O próprio Catecismo da Igreja vai dizer que o Espírito Santo deseja cidadania e ele quer morar no nosso coração. Eu e você somos templos do Espírito Santo. Se nós nos abrirmos ao Espírito Santo, ele vem sobre nós e derrama todo o amor e vai nos preenchendo do amor. Quando Jesus sobe aos céus, o céu se abre e uma torrente de graça é derramado de forma eterna. E esta torrente que vem do próprio coração de Cristo é o Espírito Santo que é derramado sobre nós. Por isso, você que nos acompanha, você pode já fechar os seus olhos. Você pode já deixar o Espírito Santo já ir agindo sobre você, porque o Espírito Santo está no nosso meio. Nós estamos vivendo um tempo especial hoje, e hoje o Espírito Santo deseja nos dar uma vida nova. Quando o Espírito vem e nós nos encontramos com Cristo, nós temos uma experiência de amor, esta experiência de encontro, uma experiência de batismo, de graça que nos enche, que muda a nossa história. Por isso, se você escuta esta palavra, o Espírito Santo está sendo derramado sobre você. Deixa o Espírito Santo mudar a sua história, assim como mudou a história dos apóstolos, assim como mudou a história da minha vida e a história de muitos carismáticos em todo o Brasil. Permita o Espírito Santo também, agora, gerar a presença de Jesus em você. Permita mesmo esse Espírito Santo ir tocando no seu coração. Vai escutando agora, com seus olhos fechados. Vai escutando mesmo assim, vai cantando, deixando o Espírito Santo já ir tocando em você, na sua alma, no seu coração. Espírito Santo, se você sabe, vai cantando, soltando a sua voz. Com teu poder, toca meu ser, fluir em mim. Vem, Espírito de Deus, vem, Espírito Santo, com teu poder, toca meu ser. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Mais uma vez, irmão. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Vai dizer assim que a forma mais simples de pedir o Espírito Santo é simplesmente dizendo, vem. E você pode dizer agora, vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo sobre cada um de nós nesta noite. Vem Espírito Santo nos batizar. Vem Espírito Santo fazendo de nós homens e mulheres novas. Nós clamamos Espírito Santo sobre todos que nos acompanham neste programa. Nós clamamos o Espírito Santo, este batismo, esta graça, esta renovação. Nós queremos voltar a Jerusalém Celeste. Nós queremos voltar a encontrar contigo, Senhor, na oração. Nós queremos, Senhor, mudar de vida, mudar a nossa história.
Se você que agora solta a sua voz, você que pediu o Espírito Santo, você pode permitir Ele agir em você agora, solte a sua voz e deixa Ele agir. Olá, macachama camara lavanda la yakachama camara lavanda la yakachama camara lavanda la ya. Olá, macachama camara lavanda la yakachama camara lavanda la ya. Olá, macachama camara lavanda la yakachama camara lavanda la yakachama camara lavanda la ya. O cachama camara la funda la ya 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 cachama camara la funda la ya. Ola macachama camara la funda la ya. Espírito Santo, com teu poder toca meu ser. Pede meu irmão, pede minha irmã, clame. Santo, com teu poder toca meu ser, fluir em mim. E vá repetindo no seu coração: vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo. Às vezes, eu e você achamos que conversar com Deus, que ter uma vida de oração é algo complicado, difícil, exigente, árduo. Mas olha o que o Josimar trouxe pra gente, esse lembrete do Catecismo da Igreja Católica. A forma mais eficaz de pedir o Espírito Santo é dizer, vem, Espírito Santo. Por isso, vá falando isso no seu coração. Vem, Espírito Santo. E se às vezes você estiver chateado, nervoso, estiver acontecendo uma situação na sua casa, no trabalho, fora do eixo, simplesmente feche os olhos e vá repetindo: vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Muitos homens que, ao falar vem, Espírito Santo me dava uma imagem de uma brasa sendo acesa em muitos corações de muitos homens. E essa brasa é o próprio Espírito Santo que vai gerando Jesus ali, levando a essa Jerusalém celeste, a esta intimidade com Jesus. Amém. Deus seja louvado. E já vá louvando ao Senhor aí no seu coração. Louvado seja, Senhor, pelo teu Espírito Santo, pela tua doce companhia, ó Jesus. Louvado, bendito e adorado sejais, Senhor Jesus. Que alegria, meu irmão. Que alegria contar com o Espírito Santo de Deus nas nossas vidas. Amém, Jesus. Bendito e louvado sejas. Nós já estamos chegando ao fim do programa. Dá para acreditar nisso? É aquele velho ditado, né? Tudo que é bom dura pouco, passa rápido, né? Mas glória a Deus. Eu creio que nesses minutinhos aí de oração, nesses minutinhos aí da partilha da palavra, Deus já tenha alcançado seu coração e realizado muito aí dentro, amém? Ó, eu quero deixar aqui para vocês um convite muito especial para você que é servo no seu grupo de oração. Agora, no mês de julho, nós vamos ter 3 encontros em um, é como se fosse um combo, mais ou menos assim, né? Então, se você é servo, por exemplo, é um universitário, né? Tá servindo num grupo de oração numa universidade, ou se você participa de um grupo de oração universitário, ou somente é universitário e quiser viver com a gente e celebrar os 30 anos, né, do Ministério Universidades Renovadas, a gente vai ter o encontro para, né, o Ministério Universidades Renovadas. E também no mesmo final de semana, a gente vai ter um encontro para intercessores, e esse é especial para você que serve no Ministério de Intercessão no seu grupo de oração. E vamos ter também um encontro de promoção humana. Então, você que serve na acolhida do seu grupo de oração, você que serve com esse olhar sempre atento às pessoas que chegam no seu grupo de oração, também está feito aí o convite, tá? Lembrando que esse encontro vai acontecer agora em julho, e para você ter mais informação, é só acessar rccbrasil.com.br
www.jesuspassar.org.br, porque lá você vai saber o valor de inscrição de cada encontro, né, e todas as informações mais que você precisa. Lembrando que vai ser no Santuário Nacional de Aparecida. Você vai, meu irmão, participar desse encontro? A minha inscrição já está realizada. Olha pra você ver que servo bom e fiel. É isso mesmo. Então não deixa de participar. Acesse aí o nosso site para ter todas as informações, tá bom? Então aqui a gente deixa o nosso abraço e agradecimento super especial ao Danilo e Companhia Limitada, todos os nossos amigos aqui, irmãos do estúdio Harmony House, que é super parceiro da gente, é onde a gente faz aqui a gravação do nosso programa Celebrando Pentecostes. E a gente deixa também o nosso agradecimento, o nosso abraço aqui para toda a rede Canção Nova de Comunicação, que é a nossa grande família aí também. Que Deus abençoe. Assim a gente encerra o nosso programa de hoje. Lembrando que no próximo domingo a gente está aqui de volta no mesmo horário e a gente espera por você. Estenda essa graça aí por meio de um grupo de oração. Participe conosco. Meus irmãos, Deus abençoe, tá bom? Deus te abençoe. Até o próximo programa. Espírito, vem derramar a tua graça. Se manifestar, vem realizar a promessa em nós. Espírito de Deus, Espírito, vem derramar a tua graça, vem transbordar. Se manifestar, vem realizar a promessa em nós. Avete ricevuto un grande dono dal Signore. Cercate la santità nella nuova vita dello Spirito Santo.